ao Senhor, se é Ele digno de honra e glória. Romanos 11 fala isso, né? Ó a profundidade das riquezas. Ou seja, ele está falando, chegou uma hora que o próprio Paulo fica surpreso. Com tanta revelação, ele fala: que profundidade das riquezas, da sabedoria, do conhecimento de Deus, quão insondáveis teus juízos. De fato, aquilo que Deus faz tem uma profundidade maravilhosa. E hoje a gente vai ouvir uma história. E a beleza de uma história é por quê? Por causa do que eu falei no início, o verbo se fez carne. Quer dizer, a palavra de Deus, Jesus, está no céu. Ele fala pelos homens, pelos profetas, falou, como diz Hebreus 1, havendo Deus falado de várias maneiras, de muitas vezes, de muitas maneiras, aos nossos pais falou, através pelos profetas, a nós agora falou pelo Cristo. E o Cristo, como foi que o Cristo falou? Ele simplesmente se fez carne e habitou entre nós. Jesus não escreveu nenhum livro, é um negócio, um contrassenso, né? Deixa chegar, e aqui deixaria tudo escritinho, é lógico, deixar um manual de como uma vida cristã bem-sucedida, mas não fez isso. Ele ensinou a viver. Ele não ensinou simplesmente uma ideologia. Ele não ensinou uma religião. Ele ensinou uma vida. E é isso que a gente precisa entender. Quando Jesus foi para os céus, foi assunto aos céus, ele deixou o quê? Deixou a vida que ele tinha vivido com os seus discípulos. Eles começaram a viver e nós até hoje estamos vivendo essa vida. Uma dessas pessoas vai hoje contar como é que a palavra de Deus entrou na vida dele e virou vida, né? Quer dizer, deixou de ser abstração e se tornou vida. Eu queria chamar Matheus Rios aqui agora, e nós vamos recebê-lo e orar por ele, que ele conte a sua história como ela é, e que Deus use, porque na história dele tem Jesus, tem palavra, tem vida, e que será assim. Vamos orar por ele aqui? Vem cá, Aaron. Pai, em nome de Jesus, queremos te louvar por aquilo que o Senhor semeou na vida de Mateus há muitos anos. O Senhor vem trabalhando, como trabalhou em todas as nossas vidas. O Senhor é um Deus que trabalha para aquele que nele espera. O Senhor se antecipa porque o Senhor de antemão conheceu o coração de Mateus, o predestinou, o escolheu, o elegeu. Aleluia, nós te louvamos por isso. E queremos a bênção do Senhor sobre a sua mente, sobre o seu entendimento. Que ele seja, Senhor, um instrumento de bênção. Que a sua vida fale alto esta noite. E que o Senhor seja glorificado com esta vida falante. Em nome de Jesus. Amém. Boa noite, igreja. Boa noite, amigos, irmãos. Eu encontrei essa Bíblia lá em cima, em uma sala. Eu queria saber se é de propriedade de alguém. Estou perguntando porque essa Bíblia é idêntica à minha, estava perdida e eu achei hoje. Eu acho que é a minha, eu tenho certeza que é a minha. Mas, como estava lá, deu o direito de alguém escolher, porque não é minha. A palavra é de todos. Bem, pessoal, primeiro eu gostaria de começar... Poxa, que redundância. Primeiro eu gostaria de começar, né, doutor Zé? Eu gostaria de pedir desculpas, primeiramente, que lá em 2014, né, Nilis? Aquele encontro que teve lá, que eu participei, hein, Nanda? Você me lembra? Foi 2014, 2013? Acho que foi 2013. Eu cheguei do encontro aqui e cheguei tocado. Deus falou, Deus me incomodou bastante, revelou muitas coisas para mim. E aí eu fui dar meu testemunho aqui e eu dei um testemunho meio que em parábola. Não sei se era porque eu estava estudando demais a Bíblia, vi Jesus falar tanto em parábola, me empolguei. Mas na realidade ali eu estava ainda com vergonha de falar um pouco da minha vida, e aí eu usei a parábola porque as pessoas que me conheciam, meus parentes, meus amigos mais próximos, sabiam um pouco da história, eles entenderiam, né? Mas hoje eu falei com eles que um dia eu teria que refazer aqui meu testemunho para que eu usasse com mais clareza as palavras para explicar o que foi. Então, eu, naquela época, naquela oportunidade, André estava aqui, André Dória, de André? André arregalava os olhos assim quando eu falei sobre um projeto, né? Que quem estava aqui, não sei se lembra, eu vou relembrar um pouquinho. Eu falei sobre um projeto que foi, sobre um empreendimento que havia sido projetado e que o empreendimento havia startado, né? Dado a ordem de serviço, que tinha iniciado e que aquela obra, aquele empreendimento, quando estava pronto para inaugurar, recebeu-se uma ordem de implosão. Eu não sei se vocês lembram, em que eu falei sobre isso, eu falei, associei um pouco sobre construção e demolição, né? Na realidade, eu tratava da minha vida, porque meu pai e minha mãe, que me desejaram, né? Meu pai tinha uma paixão pelo nome Mateus, primeiro livro do Novo Testamento,
né? Que significa presente de Deus, não de Deus. E minha mãe também tinha paixão por esse nome, e aí queriam ter um filho, Mateus, e o primeiro filho que veio, eu sou o primogênito lá de casa, já havia sido decidido que seria Mateus. Né? Mas, depois dos 9 meses, minha mãe foi ter esse parto lá em Vitória da Conquista, nós morávamos no interior, eu até brinco, eu sou de També, mas eu nasci em Vitória da Conquista, cidade muito maior, mas conhecida, né? Meus amigos dizem, não, eu sou de Vitória da Conquista, eu não, eu sou de També, eu só fui em Conquista nascer porque ele também não tinha estrutura, né, para que eu nascesse, não tinha hospital, era pronto-socorro. Então, eu sou de També, e aí lá em Conquista, minha mãe foi ter o parto normal, e durante o parto, houveram complicações, né? Onde, não sei se porque eu era grande demais, não conseguia se realizar o parto. E naquele momento, a equipe médica chamou meu pai e pediu que ele fizesse a decisão entre as duas vidas. Ou seria o filho, ou seria a esposa, a mãe. Né? E meu pai, naquela oportunidade, ele deu um exemplo de amor. Né? Ele disse aos médicos, muito abatido, muito chocado de ter que decidir, mas tinha que ser rápido, porque os dois estavam em risco de morte. E ele falou, salve a mãe. Né? Mas naquela época, aí já estava escrito, era presente de Deus. Presente de Deus não se rejeita. Né? Você recebe. E eu fui tirado por fóssepe, né? Tirado sem nenhum zelo, sem nenhum cuidado, porque já tinha achado, depois de tanto tempo, já achava até que eu estaria morto, né, pela demora do parto. Eu tenho essa marca até hoje, aqui no meu pescoço, né, fora a cabeça que é toda troncha, toda amassada, os cabelos escondem, eu faço questão de cortar sempre no meu cabeleireiro, que ele sabe, né, esconder o defeito. Mas eu carrego essas marcas comigo, e quando eu vejo de vez em quando no espelho, eu... É uma marca que não me impacta, não me deprime, é uma marca que me levanta. Né? E eu tive, aí depois de tirado, quando me tiraram da sala, uma enfermeira curiosa, curiosa não, um anjo de Deus, viu que eu respirava. E aí chamou a equipe correndo e me deram o atendimento de emergência, eu fui para a UTI e... Fui salvo, né? Na verdade eu já estava salvo. Deus só colocou os anjos lá para que eles dessem o aviso, né? Dessem o aviso. E meu pai naquela oportunidade chorou muito, ajoelhou, agradeceu a Deus, agradeceu à enfermeira que anunciou que o presente de Deus estava válido. E eu fiquei internado por algum tempo, né? Minha mãe também, eu desloquei perna, isso assim meus pais me contaram, né? Nasci bastante defeituoso, por isso que eu ainda estou meio torto. Tão torto que quando eu passei no vestibular, eu raspei a cabeça, minha irmãzinha caçula não aguentava nem olhar para mim, chorava, a gente era um monstro, um bicho. Mas foi o fóssepe. Né? E... De lá para cá, né, nasceu meu irmão Lucas, depois minha irmã Manuela, e quando minha irmã Manuela nasceu, o adultério criou um trauma na minha família. O adultério entrou naquele lar, meu pai e minha mãe, e destruiu aquele matrimônio. E aí meu pai e minha mãe tiveram que separar, eu tinha 8 anos de idade, 7 a 8 anos de idade, onde ali eu tive que fazer uma escolha. Eu lembro como hoje que minha mãe me botou na cama, eu do lado direito dela, meu irmão Lucas do lado esquerdo, minha irmã era recém-nascida, e minha mãe chegou para mim, me chamava de Dedé, porque meu irmão, segundo, me botou esse apelido de Dedé quando começou a falar, e eu chamava ele de Tata. E minha mãe chegou, Mateus, Dedé, se seu pai e sua mãe tiverem que um morar longe do outro, com quem você quer morar? Eu rapidamente respondi que queria morar com meu pai. Né? Eu tinha uma ligação muito forte com meu pai, muito forte mesmo. E quando perguntado a meu irmão, Tata, com quem você quer ficar? Eu vou para onde Dedé for. Né? E ali foi a certeza do amor que meu irmão tinha por mim e tem até hoje.
E, inocentemente, né, naquela época, não entendi ainda o trauma. Mas aconteceu que eu fui com meu irmão morar com meu pai, e aí começaram os traumas desse divórcio, onde nós presenciamos coisas ridículas, coisas absurdas. Colocaram um revólver na boca do meu pai, na cabeça do meu pai. Eu presenciei cenas que nenhuma criança, eu desejo para nenhuma criança presenciar. Eu presenciei, meu irmão presenciou. E fui crescendo nesse conflito, onde meu pai me jogava eu e meu irmão contra minha mãe, e minha mãe jogava eu e meu irmão contra meu pai. Né? Eu ainda absorvi melhor aquela situação do que meu irmão, porque meu irmão ainda aprendeu a fazer a chantagem. Quando ele queria uma coisa, morávamos com meu pai, ele pedia meu pai, não, ele corria para casa de minha mãe, já chegava lá, minha mãe, meu pai não deu, e você vai me dar, e a mãe dava, minha mãe dava. Então, um clima muito ruim, e diante disso, tive que vir para a feira com 14 anos de idade, morar com meus avós, para estudar. Aí fui estudar em uma escola que era frequentada por filhos de pais com um padrão de vida bem superior ao que meu pai era. Eu era o pobre estudando na escola de rico. E naquela oportunidade meu pai dedicava 80% do salário dele para pagar minha escola, de segundo grau. Enquanto em detrimento disso os outros dois irmãos, já tínhamos mais duas irmãs, ele protelava a escola lá no interior, né, para pagar a minha aqui. E aí quando eu me formei, quando eu terminei o segundo grau, foi aquele alívio para meu pai. E eu sempre consciente disso, fui fazer vestibular, eu só me inscrevi em faculdades públicas. Porque eu não queria ver meu pai sofrendo mais do que sofria, né, pela falta de recurso. E aí passei numa faculdade pública aqui em Feira de Santana, curso de engenharia. Terminei a faculdade e fui fazer uma pós-graduação. E durante esse período na escola, o menino pobre na escola de rico, eu me sentia um peixe fora d'água, tinha um pouco de preconceito, tinha discriminações, né? Mas eu resolvi estudar, dedicar o estudo, estudei e conquistei meu espaço. Assim foi na faculdade, da mesma maneira, sempre trabalhei muito, comecei a trabalhar logo que entrei na faculdade, vendendo queijo para tentar sustentar, porque meu pai só tinha condições de me dar na época R$22 por mês, que era o suficiente para comprar dois vales transportes para ir à faculdade e voltar. Como a faculdade era dos dois turnos, diurna, e às vezes tinha aula de manhã e tinha aula de tarde, pronto. Eu não vinha em casa almoçar, porque senão o vale transporte não dava para voltar. Então eu ficava bebendo água no bebedouro da UFS. Dava dor na fome, água. Aquela dor de fome, água. Graças a Deus a faculdade da UFS na época tinha até excesso de ferro na água. Né? E me ajudou a sustentar. Porque se fosse só H2O, estava morto. Desnutrido. Acho que por isso que quando eu me formei, com a mesma altura que tinha, eu pesava 62 quilos. Qualquer vento levava. E aí, 6 meses depois de formado, eu já estava com 82. Ganhei logo 20 quilos. É o que eu tenho hoje, tá? A barriga dividiu mal um pouquinho. Veio um pouquinho para a barriga, faltou um pouquinho aqui em cima, mas os 82 estão garantidos. E aí, quando eu fui fazer pós-graduação, eu não me deixei abater por essa história da minha vida, né? O que eu enfrentei na minha vida, eu nunca deixei me abater. Eu poderia muito bem ter entregue a revolta, me tornar um jovem rebelde, um revoltado, né? Destratar mãe e pai, destratar as pessoas e viver rebelde, ser um anarquista. Mas isso, graças a Deus, Deus me blindou disso e nunca deixou que isso acontecesse em minha vida. Mas, quando eu fui fazer pós-graduação, a primeira disciplina foi com uma psicóloga, que veio do Rio Grande do Sul. A psicóloga veio, a mulher era PhD em psicologia, e ela aí fez uma... Dani, que é boa. Não, foi regressão não, Dani. Fez uma dinâmica, desculpa. Eu estou nervoso, gente. Aí falta a palavra. Aí fez uma dinâmica, né? E aí pediu que as pessoas se apresentassem e contassem um pouco da história. Aí eu contei bem rápido essa história minha, do que meu pai teve que escolher entre o filho e a mãe, e sobre a separação, não sei o quê. Aí quando terminou, todo mundo falou, ela olhou para mim e falou assim, rapaz, você foi rejeitado. Você é um rejeitado. Eu olhei para aquela senhora, eu não era um convertido, mas era um convencido, tá? Eu era convencido de Deus.
não era um convertido em Deus. E eu olhei para ela assim e falei, essa mulher é doida. Eu fui rejeitado. Aí eu cheguei para ela e falei, não, eu não me sinto como rejeitado. Eu percebo o amor que meu pai tinha por minha mãe. Porque ele não me conhecia ainda. E ele poderia muito bem, como pai, escolher o filho. Porque o amor de um pai para o filho é algo que não se mede. Né? É, a gente conhece de amor, mas no dia que a gente tem filho, aí você recebe o atestado do amor, o certificado de amor. Não é isso, Bruno? E Renata? O amor é algo que é algo legal. Todo mundo, ah, eu amo, mas no dia que você tiver um filho, você recebeu um certificado de amor. Porque é muito amor que você sente por um filho. E aí ela falou aquilo, eu olhei para ela, falei, não, eu não me sinto rejeitado não. E beleza, fui para lá. E aí a vida passou, eu casei, minha amada esposa Marina, Deus o reservou para mim. Hoje eu digo foi presente de Deus, vou chamar ela de Mateus também. Aí depois me brindou com 3 filhos. Eu perdi meu pai nessa história aí, eu casei e meu pai brincava, rapaz, quando é que você vai me dar um neto? E eu ficava, rapaz, você vai ter que me ajudar a pagar o plano de saúde, brincando com ele, né? Aí ele falou, rapaz, eu sou louco para ser avô. E aí 2 anos depois de casado, meu pai faleceu, 56 anos de idade, deu um infarto e faleceu. E aí quando ele faleceu, eu fiquei 30 dias cuidando das coisas dele lá no interior. E naqueles 30 dias eu refleti o seguinte, eu sou casado, bem casado, amo minha esposa, trabalho, tenho a minha renda já me sustento, não vivo o que eu vivia quando eu era estudante, quando eu era dependente do meu pai. E eu também posso morrer amanhã. E eu não vou deixar de ter meu fruto. E aí nós resolvemos ter Tiago. E o nosso primeiro filho já tinha um nome escolhido, desde quando, antes de casarmos, não era Marina. Nós tínhamos o nome Tiago e Mariana, que seriam os nomes dos filhos, e Deus nos deu logo um casal certinho, Tiago e Mariana. Né, lá em casa eu sou Mateus, pulou Marcos, não teve Marcos, veio Lucas, meu irmão Lucas. Aí eu falei, agora vem o Tiago. Aí Marina escolheu Mariana e assim nós, em perfeito acordo, tivemos nosso casal. Quando chegou ao terceiro, o terceiro podia se chamar Mateus, que foi um presente de Deus, um presente de surpresa. Né? Foi um presente de surpresa. E aí a gente estudou e colocamos o nome de Arthur, que significa uma fortaleza, rocha, e é realmente uma fortaleza, é durinho eles. E aí, antes disso, né, antes de Arthur, eu conheci a comunidade Videira, através da minha amiga Dani, minha vizinha Dani, que insistentemente me convidava a gente para participar das conexões na sua casa. E aí um dia a gente se entregou realmente deixou que o convite de Dani se efetivasse em nossas vidas e a gente começou a frequentar essa comunidade. E aí passamos a conhecer mais sobre a palavra, foi quando oficialmente eu comecei a estudar esse livro maravilhoso que eu indico para qualquer pessoa, tá? É um livro perfeito. Quando eu comecei aqui, me disseram que era um manual. Manual da vida, e realmente é um manual da vida. E aí lá, quando eu estudei esse livro, eu conheci a história de um cara, no livro de Gênesis, filho de Jacó, José, em que eu fiquei extremamente apaixonado pela vida desse cara. Né? Eu estava começando a estudar o livro de Deus. E José passou por diversas provações. José foi o filho mais desejado, mais demorado de vir, o presente que Deus deu. José era o único que Deus falava em sonhos, e ele inocentemente transmitia esses sonhos. Quem puder ler Gênesis a partir do livro 30, até o final, vai, quem não leu ainda e puder ler, vai ver que eu não estou falando besteira. Eu indico a Felipe aí, a Vanessa. José, até quando contava os seus sonhos, os irmãos usavam de chacota com ele, e discriminavam e rejeitavam. Então José foi rejeitado pelos irmãos, que efetivamente aconteceu no dia em que os irmãos armaram contra a vida dele e quiseram matá-lo. Aí não conseguiram matar, jogaram em um poço, em uma cisterna, venderam como escravo. José foi ao Egito,
vendido como escravo, foi servo de um homem da guarda. De lá, a mulher, ele era um homem muito bonito, a mulher do seu chefe, seu patrão, né? Se sentiu atraída por ele, seduziu, mas ele, em fé, confiante, obediente, nunca abandonou a fé em Deus e nunca abandonou de seguir o que Deus ensinava. E ele negou aquela bela mulher. Ele negou várias vezes, até que uma vez ela armou para ele e se rasgou toda e o acusou de ter assediado e ter tentado contra ela. E o seu chefe, o esposo dela, o prendeu e ele manteve firme na fé. Ele manteve firme confiando no que Deus tinha um propósito para a vida dele. E lá na cadeia ele continuou a fazer o bem. Ele continuou a servir a Deus. E servindo a Deus, ele teve a oportunidade de sair da cadeia e continuou em fé e servindo a Deus e cumprindo o que Deus queria e quer para todos nós. Ele se tornou o grande homem do Egito. Então, gente, quando aquela psicóloga chegou para mim e falou que eu sou um rejeitado, hoje eu sou doido para reencontrar ela. É, porque quando eu li aquele livro, aí eu fui para o encontro, e durante todo o encontro que eu estava lá, eu só lembrava da história de José. A história de José vinha na minha cabeça, eu relia, aí a minha rejeição, teórica rejeição, vinha na minha cabeça. O tempo todo Deus me incomodou com aquela história do Mateus, ou filho ou a mãe. O tempo todo aquilo me incomodou e não era à toa. Eu percebi, e aí quando eu voltei para cá, levou mais um pouquinho, eu pedi Niris que me batizasse, porque eu já não era mais um convencido, eu queria ser um convertido. E hoje, a palavra que eu tenho para dar para aquela psicóloga, que na época me disse que eu era um rejeitado, duas vezes, eu queria dizer a ela o seguinte: doutora, eu sou um escolhido de Deus. Eu não sou um rejeitado, eu sou um escolhido de Deus. Assim como José foi um escolhido, que com fé, ele teve fé de que ele era o escolhido, ele se manteve firme e chegou aonde chegou. E o propósito dele foi salvar o seu povo, salvou seus próprios irmãos que o condenaram, que o rejeitaram, mas não rejeitaram. Os irmãos cumpriram o que Deus tinha para a vida de José. E comigo não vai ser diferente. Eu entrego minha vida a Deus para que Ele me use como escolhido, para que eu possa cumprir o meu propósito, para que eu possa ajudar o próximo, para que eu possa levar a palavra, levar o evangelho a quem tiver que receber. E obrigado. A minha palavra, eu espero que esse testemunho meu e essa decisão, esse entendimento do que Deus queria na minha vida, do que Deus quer na minha vida, possa servir para a vida de alguém que esteja aqui passando por problemas, tá? Alguém que esteja pensando que, acabou, eu não tenho salvação, Deus me abandonou. Não pense assim. Deus está lhe fortalecendo. Se você tem um problema, é para que você seja fortalecido. Ninguém fica forte sem malhar, tá? Ninguém fica experiente sem estudar, sem viver. Não existe. A gente tem que viver para amadurecer. Meu filho tem um ano, não tem condições de ter maturidade. Ele vai ter que viver. Agora se entregue à palavra de Deus, se entregue à vontade de Deus. Ele vai fazer você ser a fortaleza. Ele vai fazer você entender que você é um escolhido. Entendeu? Entenda e aceite. Vocês são escolhidos.
E quando tiver ansioso, lembre da música que tocaram aqui mais cedo, acho que foi a penúltima música, que falava assim: o Senhor é o socorro dos angustiados, socorro bem presente, o socorro da angústia. Então, eu queria Mateus, está aí, meu xará? Outro presente de Deus aí atrás. Em nome e em vida. Quem está aí, Felipe? Felipe, coloca para mim aí Filipenses capítulo 4, versículo 6. A gente vai até o 9. Quando você, que nós seres humanos vivemos, somos carne, somos fracos, enfrentaremos o problema e vamos querer desistir. A gente vai enfrentar um caminho doloroso, você vai querer que alguém desça com um helicóptero para lhe tirar dali, para botar lá na frente onde você quer chegar. Então, isso chama-se ansiedade. E quando estiver ansioso, com problema, querendo se entregar, Deus escreveu, Deus falou, e isso foi escrito em sua palavra em Filipenses 4, versículo 6. Eu vou ler ali, porque minha doutora, oftalmo, ela disse que eu estou ficando velho e para perto começa a ter dificuldade de ler. Né, doutora Fernanda? Então lá diz: não estejais inquietos por coisa alguma, antes as vossas petições sejam em tudo conhecidas diante de Deus pela oração e súplica com ação de graças. Na minha versão está escrito assim: não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo, pela oração e súplicas e com ação de graças, apresentem seus pedidos a Deus. E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Finalmente, irmãos, tudo o que for verdadeiro, tudo o que for nobre, tudo o que for correto, tudo o que for puro, tudo o que for amável, tudo o que for de boa fama, se houver algo de excelente ou digno de louvor, pense nessas coisas. Ponham em prática tudo o que vocês aprenderam, receberam, ouviram e viveram em mim. E o Deus da paz estará em vocês. Então, gente, eu vim de verde propositalmente, tá? É uma roupa que parece roupa do exército, que é o verde do exército, porque tem uma palavra que eu carrego comigo, que eu vi aqui na palavra, tá? Que quando estiver assim ansioso, lembre do que Deus disse pra gente e pegue tudo que você aprendeu e marche, tá? Seja um soldado de Cristo, seja um soldado de Deus, marche. Não desista de marchar, porque não existe batalha vencida sem que você esteja no campo. Para vencer uma batalha, esteja diante dela. Não fuja, não corra e não pense que ela não é para ser vencida. Tenha fé, Deus nos guarda, Deus nos fortalece, Deus nos faz gigante, Deus nos faz um, multiplica em mil. E nós seremos capazes. Então, marche, marche. Porque Deus promete a bênção. Mas a bênção só é recebida se você estiver colocado, se você se colocar apto a receber. E para isso, marche. Porque uma batalha não pode ser vencida se você ficar dentro de casa, deitado numa cama ou escondido num quarto. Marche. Porque vocês são os escolhidos de Deus. Deus nos escolheu. Deus abençoe a todos. Espero poder ter contribuído para a vida de alguém. E me coloco à disposição também, se alguém quiser conversar um pouco mais sobre problemas, sobre dificuldade de marchar. Eu estou aqui no meu verde exército, no meu verde Deus, né, que é a cor em que Deus me incomodou para usar hoje. E estou aqui também para ajudar a marchar na sua batalha. Deus abençoe. Aleluia. Felipe vai colocar na tela aí um texto
de Romanos 8, 28 a 30. Romanos 8, 28 a 30. Eu vou fazer um fechamento só aqui, mas algumas coisas são muito importantes. Romanos 8, 28 a 30. O texto diz assim: e sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Verso 29 fala: porque os que dantes conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem de seu filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Verso 30: e aos que predestinou, a estes também chamou, e aos que chamou, também justificou, e aos que justificou, a estes também glorificou. Você observa que essa é uma história, que tem N histórias. A beleza da vida de Cristo é essa: ela cai, as mesmas sementes, né, as mesmas palavras caem em um papel. Digamos que a minha vida é um livro, é um papel, que Paulo fala lá em 1 Coríntios 3,5, que 2 Coríntios 3,5, que nós somos cartas vivas. Então, caem as palavras em mim, em você, em cada um de nós. O livro é diferente, mas o resultado é sempre igual. Igual de que maneira? Para a glória de Deus, as coisas acontecem. A vida de Marlon é diferente da de Luzete, que é diferente da de Geórgia, que é diferente da de Marlene, que é diferente da de Mateus. As experiências com a palavra de Deus aparentemente são iguais, porque é provação, é luta, é angústia, é paz, é alegria, é vitória. É uma série de coisas que fazem uma balança dentre umas coisas que aparentemente dói, outras coisas que são gozo, que são alegria. Mas o texto do verso 28 diz que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus e daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Observa bem, esse aparente aborto, esse aparente morte de uma criança, esse aparente desfecho irreversível, depois de vários anos, se tornou testemunho nessa noite. Ou seja, cooperou para bem. Cooperou para bem, para você olhar que Deus tinha um propósito na vida de Mateus, e naquele propósito que Deus tinha na vida de Mateus, para Deus, 30 anos não significa nada. Lhe dei 30 anos agora, né? Reparou, né? Com 30 anos de idade, 30 anos antes, quer dizer, não significa nada a idade. Para Deus, quando Deus tem um propósito na vida de alguém, ele já está trabalhando na vida daquela pessoa há muito tempo. E Deus trabalha para aquele que nele espera, mas Deus também trabalha para aquele que ele chama. Ele chama com um propósito, ele vai trabalhando no coração daquela pessoa. Aquela pessoa tem o coração endurecido, aí enfrenta uma situação, aí percebe que alguém chegou ali e orou por ela, aí alguém consolou, ela não gosta de determinado tipo de pessoa, não gosta de pastor, aí é exatamente um pastor que deu uma ajuda para ela, e acontece uma série de coisas que vai mudando a forma da pessoa lidar. Mas o texto continua, e ele diz: porque os que dantes conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem de seu filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. O que significa isso? Está todo mundo de qualquer jeito. As pessoas vivem como acham que devem viver. Nasceram, seguiram sua própria programação. As famílias deveriam ser famílias. Deveriam ser famílias que ensinam a criança no temor do Senhor. Aqui tem uma criança, está na frente, junto do pai dela. E essa criança está seguindo no temor do Senhor e junto do pai, ou seja, o pai ensinou. Então essa criança aprendeu, ali está meu filho, eu ensinei no caminho do Senhor, ele aprendeu no temor do Senhor. Então esse é o padrão de família, que você ensina a criança no caminho que deve andar. É lógico, mas isso a gente sabe que não é assim que funciona. Se fosse simples assim, não é. As pessoas nascem, vivem como querem, como são levadas a viver. De repente você começa a perceber que o que Deus está querendo é trazer Enzo, pelo projeto de Deus na sua família, trazer Enzo para ele ser conforme Jesus Cristo quer. É um propósito de Deus para alcançar ele, para ele ser como Jesus. Manso como Jesus, humilde como Jesus, expressão de Deus como Jesus, revelando o amor do Pai como Jesus. E assim vale para mim e vale para cada um. Então Deus tem um propósito no seu chamado. Então Deus olha Mateus antemão e diz: eu vou chamar Mateus, porque vai nascer um, dois, três filhos dele, vai casar com fulano. E Deus começa a trabalhar nessa engenharia que ninguém pode prever, só Deus sabe fazer isso. Deus faz isso, e mesmo explicando para a gente não entende. Eu estou falando aqui, eu sei que você está imaginando que eu esteja especulando. Eu estou falando porque ele disse que ele faz isso. Se você perguntar como é que ele faz isso, eu não sei explicar. Eu sei dizer assim, em vagas linhas, como é que ele faz, mas de uma forma muito genérica. As coisas que cooperam para bem daqueles que amam a Deus são coisas estranhas. Às vezes são acidentes, às vezes são a covardia tirada quando você enfrenta uma situação que você não estava imaginando que iria encontrar força, mas você encontra. Às vezes você aprende no meio de uma doença, de uma enfermidade. Então Deus faz com que as coisas cooperem porque ele ama a pessoa.
Então, se Deus ama, Deus tem um propósito, ele faz com que as coisas aconteçam para bem. E para terminar, o verso 30 fala, os que predestinou, chamou. E os que chamou, justificou. Os que justificou, glorificou. O que é isso? Eu quero dizer para você que esta noite você pode não entender o que é glorificar, o que é justificar, o que é chamar. E o que é predestinar, talvez você entendeu. Mas eu quero dizer que chamar você pode entender. Deus está chamando você esta noite para você reconhecer que os seus planos têm algum valor, mas não tem valor eterno nenhum, não tem valor eterno. Você não controla o dia de amanhã, você não controla o desenrolar da sua própria vida. É impossível aquilo que a gente chama de nas teorias dos jogos, né? na engenharia, de sistema de variáveis complexas. No sistema de variáveis complexos da vida humana, você não sabe os fatores que afetam você. Você não sabe o que pode acontecer e nem sabe controlar o que você mesmo acha que tem controle. É por isso que Agostinho faz a diferença entre liberdade e livre-arbítrio. Todo mundo acha aqui que tem livre-arbítrio. Não, eu posso escolher. Você só pode escolher dentro de um pouquinho conjunto de coisas. Você não pode, por exemplo, escolher voar. Você não pode escolher. Não, eu quero voar. Você não pode escolher, por exemplo, não comer. Eu vou ficar 100 dias sem comer. Você não escolhe. Porque você mesmo rompe a sua própria escolha. Quer dizer, você escolhe e você rompe a escolha. Você também não pode dizer, eu vou deixar de fumar. Não deixa de fumar. Está fora de um universo de escolha sua, é muito pequeno. É por isso que entra Deus, para te libertar desse universo pequeno, pobre. E ele chama você, e ele predestina você, ele chama você. Aí ele começa a fazer a justificação, a glorificação, a transformação da tua vida. E um engenheiro pega o microfone e conta, porque depois, primeiro ele foi predestinado, depois ele foi chamado, depois ele foi justificado, depois ele foi glorificado, depois ele foi santificado, e ele vai nesse processo. E o que Deus está fazendo com você essa noite é bem simples. Chamar você, ele vai chamar porque ele te ama. Chamar você, ele vai chamar porque o plano dele é melhor do que o seu, apesar de que você já teve muito sucesso. Mas o plano dele, eu te garanto, é bem melhor, porque ele vê de antemão aquele parto que quase Mateus morreu. Ele vê de antemão aquelas coisas que vão acontecer com você. Por isso, essa noite, ele está dizendo, eu vou glorificar você. Não sei se está na tela, verso 30. Mas antes eu vou justificar você. Mas antes eu vou chamar você. E esta noite talvez seja a noite que Deus está chamando você de forma clara. Para você fazer o quê? Pegar os seus planos e dizer, Senhor, agora entendi, agora compreendi que esses planos, na verdade, nunca foram meus. Foram teus. Fazer igual a Mateus, reler a história, sabendo que não foi você quem projetou, mas foi Deus quem projetou a vida, para que esta noite você estivesse aqui. Irmãos, eu fico pensando, por que você tem medo de Deus? Por que é que você tem medo de entregar sua vida a Deus? Me diga. Eu quero dizer uma coisa bem clara, você vai dormir hoje, vai dormir na sua cama, na sua casa, vai trabalhar no seu emprego amanhã. Ninguém vai interferir nisso. Terça de manhã é feriado em Feira de Santana, não é isso mesmo? Feriado. Você vai dormir até mais tarde. Maravilha, né? Quem tem filho, esquece isso, tá? Você não vai dormir até mais tarde. O seu filho vai lhe acordar mais cedo até, provavelmente, né? O que eu quero dizer é que a sua vida vai seguir. Mas no dia que você diz, Senhor, eis-me aqui, eu ouço o teu chamado, o que que muda? O que que muda? O que que muda? Ah, o pastor começa a interferir em sua vida, meu irmão, eu tenho mais o que fazer. Terça-feira eu também vou procurar dormir até mais tarde, pode ficar tranquilo. E o pessoal que vai viajar também vai viajar. O pessoal vai terça-feira, porque é feriado. Vão, é Luzerne, né, que vai. Terça-feira pega cedinho o carro, vão cedinho lá para Miguel Gomon. Cada um vai fazer a sua vida. Agora, quando você ouve o chamado e entende, você se rende. E a partir dessa hora, diz assim, quem me ama guardará a minha palavra, e meu Pai o amará, e viremos a ele, faremos nele morada. Hoje você precisa entender, é morada de Deus quem diz, compreendi o teu chamado, me alinho à tua vontade, este é morada de Deus. Os outros são observadores do que Deus está fazendo na vida de pessoas como Mateus e tantos outros. Eu queria que você ficasse de pé nesse momento agora, que a gente está encerrando. Depois eu vou dar os avisos após essa oração, mas eu queria facultar a você a oportunidade de dizer, Senhor, eu me rendo a Ti, eu me coloco, Senhor, eu digo sim para o Senhor. Nessa noite em que você viu a história, uma história singela, uma história explicada, uma história que explicou o nascimento de uma criança, que está hoje aqui, essa criança adulta falando, dizendo, Deus estava ali
para cuidar de mim. Será que Deus não trouxe você essa noite para uma mudança completa da sua vida? Eu tenho certeza que sim. E aqueles que Deus predestinou e está chamando, Ele está dizendo: esta noite é agora, é a hora, esta é a noite. E você já entendeu, e você vai dizer sim para Deus esta noite, porque o Espírito Santo te capacita agora para você dizer sim para Deus. Porque Ele te chama, então Ele te predestina, chama, e Ele te capacita, assim Ele faz. Assim é o Senhor que faz com você. Eu queria esta noite, eu quero fazer uma oração por você. Eu queria que a igreja estivesse orando nesse momento. Mas eu queria que você, e eu queria até chegando aqui à frente, Mateus ficasse do meu lado aqui, como um sinal de que a vida entregue nas mãos de Deus. O plano faz sentido e faz todo sentido. Eu queria que você viesse aqui à frente e entregar sua vida a Jesus Cristo. Se Deus falou com você e falou, então esta noite, a noite de um sim para Deus. Esta é a noite de um sim para Deus. Vem aqui à frente, pode vir. Nós vamos orar com você. Amanhã de manhã, o que vai acontecer com você? Você vai acordar na mesma cama, na mesma família, mas agora algumas coisas começam a mudar na sua vida amanhã mesmo. Esta noite.